É bom demais. É bom demais. Outra coisa que eu faço. Tem um engano nisso, não. A Shirley seria incapaz de roubar qualquer pessoa. Por favor, o que está acontecendo? Explica. Onde é que a senhora estava uma hora atrás? Mas eu posso explicar, foi uma armação. Revista, moça. Não se atreva, não, peraí. Moça, a Jéssica mentiu pra mim, ela me fez ir até a casa dela e eu juro, eu posso explicar. A Shirley é a pessoa mais honesta que existe. São essas joias das fotos, não são? Essas joias não são minhas, eu juro. Eu sei o que fica essa delegacia da Alcatia, senão a gente vai fechar, a gente vai correr e vamos pra lá. Amor. O que eu fiz? Desce, minha filha. Senhor delegado, eu posso dar meu depoimento? Fiquei logo pra casa e decidi contar. Não sei o que eu fiz nada, eu juro. E você explica pro delegado quando ele chamar. Oi? Força. Porra. Nossa, eu devia ter falado com ela pelo portão, mas eu não achei que tinha problema deixar ela entrar. Eu tava curiosa pra saber o que ela queria comigo. Ela usou a deficiência para conseguir vantagens dele e chegou a pagar para ela um dos ortopedistas mais caros de São Paulo. Mas me acredite. Não, eu nunca imaginei. O que foi que aconteceu? Ela me colocou no sofá. Aí, falando melhor, Rodrigo. Fala, Rodrigo. Tava aqui falando com meu pai. A Shirley está presa. Presa? A Shirley começou a gritar comigo. Eu realmente fui algumas vezes atrás do meu ex-noivo. Mas eu fiquei arrasada. Ele me ofendeu, me ameaçou e começou uma discussão. Eu não lembro direito o que aconteceu, é difícil. Eu ainda estou muito traumatizada. Foi aí que ela pegou a estátua na minha sala. Ela estava com tanto ódio no olhar. A Shirley parece uma coitada. Todo mundo tem pena dela. Mas essa menina é um monstro. Não, Francisca, deixa a Bruna terminar. Fala. Mas depois do depoimento da Jéssica, eles vão trazer a Shirley da carceragem e ela vai depor. Amiga, O que aconteceu? Não tem mais nada de hoje. Aconteceu uma injustiça das grandes que está cometendo contra a nossa pequenininha. Agora, Jéssica, aqui? Essa loura guarda é a nossa A senhora precisa ser boa. Como? Essa bandida podia ter me matado. É mentira! Você tem que acreditar em mim! Cínica! Olha lá, você vai comer e matar! Mata essa desgraçada! Senhor delegado, a Shirley é a pessoa mais maravilhosa que tem nesse mundo. É uma maravilhosa. Merece estar presa às grades. amor, leva a Dacia pra casa, é melhor, tá? Eu vou ficar aqui com a Tá? Pode entrar, por favor, advogado e acusado. A Jéssica, ela não se conforma da gente estar junto. Ela deve ter armado tudo isso, foi uma armadilha. Eu gostaria de pedir para ela responder em liberdade, porque a Shirley é réu primária e o caso ainda está sendo investigado. Ainda temos muitas coisas para esclarecer. Por enquanto, ela continua presa aqui na delegacia. Não acredito que o Felipe foi na delegacia. Tava desesperado para falar com a Shirley. Só espero que ele não acredite nela. Aquela manca vai ser condenada. Fiz tudo direitinho. Peraí, Vitória, eu vou atender a porta aqui. O que foi que você fez com a Shirley? Fala! Para de me enrolar, Jéssica. Que armadilha foi essa que você apontou pra Shirley? Fala! Armadilha? Você é muito boa mesmo. Não é só porque essa garota tem uma deficiência que significa que ela seja uma santa. Ela ali, você saiu uma bela opinião social. Aceita. Sua namoradinha é uma Jéssica, ela me faz perder a paciência. Você tá me machucando. Você já foi falar com o delegado? A Shirley mesma disse que ficou com a bolsa
passo o tempo todo com ela aqui dentro de casa. Você inventou essa história de que a Cris precisava de ajuda, ela correu pra ajudar. Nossa. Tá bom então, querida. Você chamando alguém de querida? O que tem? Tem uma amiga, sabia? Ah, tá bom. Olha, eu vou te falar uma coisa. Se o irmão meu tivesse preso injustamente, estaria processo. Que nem eu tô agora. Eu tô revoltada também, tá? Saindo de casa agora pra encontrar uma amiga pra ver se eu relaxo, que o clima aqui em casa tá pesado. Dá licença, Dona, eu tenho mais o que fazer. Como é que é, Mário? Você tem a coragem de me fazer uma pergunta dessas? Você tá ficando maluco? Eu conheço você muito bem. Você faria qualquer coisa pra me afastar, pra me ver longe da Francesca e dos meus filhos. Você não conhece essa garota direito? O teu outro filho não explodiu um depósito? Não vem com esse assunto. O juiz considerou o Giovanni culpado e ele cumpriu a pena. Essa Shirley deve ser tão sem caráter quanto ele. Se eu tivesse ficado, as coisas seriam diferentes. Se você tivesse ficado, era capaz de estar em todos a 7 palmos do chão. Essa Shirley nunca devia ter cruzado meu caminho. O que você fez? Pela fim deve ter sido coisa grande. Carinha de anjo, mas deve ser um demônio. Não, imagina. Eu nunca queria matar uma pessoa, tá louca? A bichinha ficou brava. Deixa a menina em paz, ô. Tá vendo que ela tá assustada? Vai ver, matou o namorado e se arrependeu. Jéssica disse que foi agredida com uma estátua. Mas ninguém encontrou essa estátua. Não tem como provar uma barbaridade dessa. A Jéssica alegou que a Shirley sumiu com a estátua. Seja como foi uma injustiça, que quando é que havia um menininha ia tirar alguma coisa de alguém? O senhor tem direito a 10 minutos de isenta. Eu vou ficar pra você falar pra ela que tá tudo bem, tá? Que eu vou amanhã cedinho, eu chego aqui pra ela ficar tranquila, vai dar tudo certo, tá bom? Por que agora você resolveu dar um sumiço nela? Camila, dá pra ver que você não estudou em bons colégios, né? Eu já sei. Você vai usar a estátua como uma outra cartada, né? Mas você tem um trunfo. Se essa estátua aparece, a vida da Shirley complica. Se a Shirley é acusada só por furto, ela paga uma multa maior, depois ela tá livre. E como é que você vai usar esse trunfo? Posso saber? Bom, isso já não é mais a sua conta. Esquece, Camila. Finge que nunca me conheceu. Você pode tirar meu cavalinho da chuva, que eu tenho muito orgulho da minha gravidez. Se eu vim até aqui, foi porque eu pensei que você tivesse finalmente acordado e visto que o único amor da sua vida sou eu.
falei com ninguém. Calma, você tá nervosa, ó. Não, eu tô calmíssima. Você ainda não me viu nervosa. Eu não quero te ver nervosa, eu prefiro ver todo mundo em agonia. Por que você não deixa esse paz e vai viver a vida? Você não sabe que tô grávida, não? Claro, você no Rio de Janeiro inteiro, você Nossa, eu amo o Brasil e o mundo. É, porque meu marido tem meus filhos em Portugal, sabia? Mas esquece. Eu conto. Você não é meu ninguém? Eu juro que eu não sei onde passar as coisas. Mas o salário mínimo. Mãe, eu vou te... Achei que você ia estar no seu quarto, fechando a mala pra ir pro Rio. Mas deve estar chegando já. É, né? Não, mas aqui antes de ir eu precisava fazer uma coisa. Então, assim, se for pra vir com nós... Que isso, mamãe? Vai me escutar. Você tá maluca? Você endoidou de ver que você deu doeu, sabia? Era pra doer! A vergonha que eu passei no dia do meu casamento me doeu muito mais. Você, Carmela, você me fez passar a pior humilhação que eu passei em toda a minha vida. Eu te fiz passar vergonha. Eu que te fiz passar humilhação. Eu não, olha só. Quem te fez passar humilhação e vergonha foi o Apolo. Foi ele que até agora não voltou, porque deve estar se agarrando com aquela lá. Ah, sua boca! Você fez problema pra mim? Mas se você comigo, você não me fazia passar aquela vergonha na frente de todo mundo, mas não, né? Você preferiu me ver sofrer, me ver por baixo, pisada. Por quê, Carmela? Por quê? Porque foi o que eu te fiz. Nada. Nada, você nunca me fez nada, nunca. Foi ela que fez. Ela quem? Ela quem? O que você tá falando? Ah, ninguém esquece, Nancinha. Olha só. Eu sei. Se eu tivesse te avisado antes de você ir pro casamento, você ia achar melhor a estancinha. Você sempre perdoa o Apolo, você sempre acaba perdoando ele. Você tinha que passar por essa vergonha pra entender que ele não presta. Você não tinha direito. Mas você não tinha mesmo. Eu te conheço. Eu te conheço. Vocês iam brigar. Aí ele ia te fazer uma surpresa, ia te enrolar, ia começar tudo de novo. Desculpa, irmã. Desculpa, irmã. É que você precisava de um tratamento de choque pra entender que o Apolo... ele não é esse docinho de coco que todo mundo pensa que ele é, entendeu? Ah, mas eu acredito em você. Mas você nunca gostou do Apolo. Mas você sempre achei grosso. Você, minha irmã, você não tem orgulho da gente ser simples, trabalhar na feira. E ele só dá importância assim pra quem é rico, filho. Você, Carmela, é muito diferente da gente. Você acredita no que você quiser. Mas o sem vergonha do Apolo te acusou esse tempo inteiro de ter traído ele com tudo. E no final das contas, quem foi que chifrou quem? Eu só vou te dizer uma coisa. Mas nunca mais se mete na minha vida. Você entendeu? Dária, porra! Eu tô grávida de gêmeos. Eu tô grávida de gêmeos, precisando de amor, precisando de tranquilidade. E você tá preocupado com ela, Marcelo? É minha mulher, sabe você não entende isso? Eu sou sua mulher. Eu sou sua mulher, casada desde que tinha 17 anos. Você sempre disse que amava mais do que ninguém. Eu amava, não amava você mais do que ninguém.
Até que eu conheci lá. Sabe que você não consegue entender isso? A gente ama uma pessoa até que a gente conhece uma outra pessoa e passa essa pessoa mais. Assim acontece na sua cabeça. Eu tô grávida de gêmeos. O que foi que você fez, infeliz? O que deu na sua cabeça pra fazer uma estupidez dessas? Mas o que é isso? Isabel veio me agredir? Eu só fui buscar o que é meu. Você não sabe na confusão que se meteu. É mesmo? Por que, Isabel, você pretende me prender? Que você roubasse meu marido, tudo bem, porque eu nem considero uma apropriação indébita. Agora, que você avançasse sobre o dinheiro dele brutalmente, que você avançasse sobre o patrimônio da minha família, isso, Isabel, isso eu não vou perdoar. Olha, eu não pretendo ficar com nada que não seja meu. Separei todas as joinhas que você tinha antes de assaltar o Arnaldo, estão todas aqui, ó, nessa trouxinha. Pode levar. Chega a me dar coceira na mão de tão porcaria que são. Você acha mesmo que eu vou sair daqui? Que eu vou deixar todas as minhas joias com você? Você não tem outra alternativa, minha querida. Tudo que está aqui é do Arnaldo e daqui dessa casa não sai. Pobre idiota que você é. E tem mais uma coisa, Isabel, amanhã bem cedinho, comece a limpar as gavetas do seu escritório e rua. Você está sumariamente demitida. Vá ao departamento pessoal, acerte suas continhas e vá cantar em outra freguesia. Vá assaltar um outro patrão. Idiota e presunçoso. E não venha com ofensas, Isabel. Eu estou no meu quarto, você não tem o direito de invadir, portanto, rua. Desça, pegue a escada, dê minha volta, então eu chamo segurança e eu mando botar você pra fora. Tá ouvindo? Toma. Leva suas bichos. Se você não quiser, oferece pra Zilá. De repente ela tem senta, né? Cuidado, hein? Cuidado, Isabel, não se atreve. Se você encostar o dedo em mim, eu mando botar você no chapéu, tá me ouvindo? Quer se afastar de mim? Eu quero de volta as minhas joias. Eu vim aqui pra isso e eu vou levar por tempo por lá. Nada disso te pertence, nada disso é seu, portanto você não vai levar um brinco sequer, porque senão eu não me chamo Branca Letícia de Barros. Hoje eu vou fazer você esquecer seu próprio nome. Idiota, se você não devolver Quer me achar que você vai me machucar, mulher? te machucando. Conhece, não sabe do que eu E sou. você, Isabel, perdeu pelas minhas? Você não devolver mais não, né? Vem, minha filha, vem! Vem! Vem, se você tem coragem! Vem cá, Isabel, vem! Talvez seja melhor mesmo você chamando segurança. Eu tô brincando. Olha, você me leva a sério, porque eu sou capaz de fazer coisas que até Deus duvida. Eu também. Se você avançar 1 milímetro, eu enfio essa tesoura na sua cara, que nem um pitangue vai conseguir consertar, tá ouvindo? É o que nós vamos ver, Branca. É, segurança. Agora você aproveita e chama aqui também a Polícia Federal. Eu tenho uma leve impressão de que ela vai ficar muito interessada nos documentos que eu tenho dentro dessa pasta. Que Polícia Federal é essa, sua cretina? Você pensa que eu vou cair nas suas ameaças, é? Ah, não mesmo, é? Quer dizer, então, que nem por curiosidade você quer saber o que eu tenho dentro dessa pasta? Nem por curiosidade eu quero saber o que você tem dentro dessa pasta. Não há nada que você possa dizer pra mim ou pra qualquer pessoa que valha mais do que a minha palavra, porque você é nada. Você não vale nada, você é zero à esquerda, Isabel. Eu vou dizer, aqui dentro eu tenho toda a vida criminosa do seu marido. Sonegação de impostos, remessas irregulares de dinheiro para os bancos estrangeiros, comprovantes de depósitos, número das contas dos paraísos fiscais, documentação completa do movimento do Caixa 2 da companhia, balanços fraudulentos. Você quer mais? Não tenho
xadrez com gente igual a você da sua laia, né? Agora não cansa minha beleza, Isabel. Vai embora daqui, vai. Senão eu chamo segurança mesmo. Ah, que maravilha. Vou te ver pobre. Pobre como Jó, de pires na mão. Você e toda a sua maldita família. Na mais absoluta miséria, se esses documentos forem parar nas mãos da Polícia Federal. Melhor na cadeia. Por crime do colarinho branco. Conhece? Me dá essa pasta, Isabel. Me dá essa pasta, Isabel. Vem! Vai nos dois quebrando, entendeu? Tira da costa, Cristiana, que sério? Tira! Olha, hoje, quando eu levantei da cama, eu pensei, vamos ter um dia muito diferente. Me perguntem por quê. Mas eu sentia que alguma coisa de extraordinário estava para acontecer. Pode extraordinário mesmo. Você vai casar mesmo com a Helena? Eu sou mãe falou, Eduardo. Foi. Não é verdade, Atílio? Vão acabar os comentários? Sim, é verdade. Eu pedi sua mãe em casamento. Você, como filha, tem alguma coisa contra? Eu? De jeito nenhum. Claro que não. Agora é assim. Pede-se a filha a mão da mãe. Claro, é ela que vai casar. Mas Atílio, meu bem preferido, conte tudo direitinho como foi que aconteceu. Desculpe, mas eu não tenho nada a dizer. Peraí, você fica aí. Peraí, não, qual é o problema? Por favor, qual é o problema? Eu estou cometendo algum crime, eu estou traindo alguém. Para aí você. Cara, é difícil acreditar que você vai casar uma segunda vez. E a primeira vez já foi difícil. Ah, mas Arnaldo, casamento é força de expressão. Força de expressão, não é força de expressão. Eu vou casar direitinho lá com o juiz e tudo, porque eu sou viúvo e quero divorciar. Essa esperada. Então você fica aí. Não, peraí, você é contra o noivo, contra o casamento, é contra O casamento não já tudo, não só acho ridículo como grotesco. E vê se não me dá ordens que eu não sou sua empregada. Ainda bem que se fosse já tava na rua. Gente, olha, eu juro que eu não queria causar nenhum constrangimento. Eu achei até que fossem festejar, que fossem achar bom. Não causou nenhum problema, não. Não tenho por que esconder meu casamento. Não devo nada a ninguém. Claro, Atílio. Você tem toda a razão. Desculpa, é que eu fiquei surpreso, mas é claro que ninguém tem nada a ver com isso. Eu sabia que você tinha um casinho com ela, com desses que você já teve com dezenas de pessoas aí. Agora, tivesse chegado nesse nível, realmente jamais me passou pela cabeça. Pois é, mas é o que vai acontecer. E se a Eduardo não tivesse contado, eu mesmo ia contar, não tivesse marcado nada. Eu quero uma lua de mel com todo mundo. Uma semana de folga, nós vamos viajar. Bem, numa hora dessas, a única coisa a se fazer é muito simples. Atílio, parabéns. Ai, meu querido amigo, parabéns. Ai, eu sempre achei que você precisava de uma nova família, um novo lar, uma relação estável. Pensei que pudesse ser com a Isabel, mas não deu, né? Essas coisas queimando o coração. Segue o teu. Parabéns. Eu quero que vocês sejam muito felizes. Não tem que ficar magoada, não, viu? Porque abriu mão, foi indiferente, deixou que ele escapasse de fininho. O que ele podia fazer? Segurar como? Se ele já não queria mais nada, se nossa relação já ia de mal a pior. Mas se você não sabe segurar um homem, você tem que desistir de ser mulher, Isabel. Temos 1000 armas e hoje até uma menina de 15 anos sabe usar pelo menos a mais conhecida de todas. Ou você não sabe qual é. Ou você só sabe ganhar dos homens na área dos negócios, do dinheiro. Isabel tem que saber a hora de pensar com a cabeça e tem que saber a hora de pensar com o resto do corpo, tá? Você é um fracasso. Se você sabe que você não esperta, por que não se inconsciente? Você tá sofrendo mais do que eu.
separação é um martírio. Foi por gostar de vocês dois e achar que vocês dois podiam ser felizes juntos. Não é verdade. Mas é claro que é verdade. Se fui eu que atirei o atiro nos seus braços, Você não teve coragem de puxar pros seus. mas isso é uma calúnia, Isabel. Se fui eu que perdi o homem, então não você briga por isso. Porque eu queria sua felicidade, Isabel. Mas era preciso que você também quisesse. Perder um homem em 24 horas que está em Veneza, Isabel. Ah, você ia ver se eu ia perder um homem para uma Helena das Cortes, porque é incompetente. Aliás, não é a primeira vez que eu te digo isso, hein? Até um filho eu teria dado a ele se eu estivesse no seu lugar. Não aprendeu nada com isso, tempo todo, sabe, Isabel? Nada. Você gosta dele? Que coragem é assim? Gosto muito. Mas não é da maneira que você está pensando, não. Porque se eu amasse, eu daria um chute em tudo estaria com ele agora, não. Não sou mulher de parar por qualquer obstáculo, não. Mas ele não gosta de você. Não tenta me enfrentar, Isabel. Não tenta perder a única coisa que você realmente ama na sua vida, que é esse maldito emprego na minha empresa. Sempre te ajudei, Isabel. Sempre dei o meu braço pra você. Fiquei do seu lado. É assim que você agradece. Com agressões. Grato também é. Para o seu bem, eu vou fazer de conta que eu não ouvi nada do que você me disse. Eu vou debitar ao seu destempero a sua crise emocional provocada pela constatação do seu fracasso. Você tem um filho. Aqui nessa empresa quem fala alto sou eu. Mas o tempo todo do seu lado investiu você porque eu achava que depois da Alice, o ativo de encontrar em você a paz de tudo que eu teve, uma morte mulher. Eu queria. Azar o seu. Perder um belo homem que podia te fazer feliz. Porque é disso que você precisa. Ser feliz. Um dia você vai me dar razão, viu, Isabel? Espero que não seja tarde demais. Desculpe interromper. Dona Branca, Eduardo esperando pela senhora. Obrigada. Isabel, desculpe, fecha a porta e traz a porta. Eu acho um desaforo um funcionário viajar com o dinheiro da empresa e não dar satisfação a nós. Ele sabe disso. Isso é o que vocês pensam, não sabe? O problema não deixa nenhum do telefone do hotel que está o escritório. Você sabe muito bem o que eu penso. Se ele mudar antes da gente mandar, para mim ele está fora da empresa. Olha aqui, ativo. Pela sua atitude que considerando um abuso, a confiança e a amizade que nós depositamos em você, eu poderia ser algo assim. Claro. Mas infelizmente eu não tenho todo esse poder. Deixa eu falar, você poderia ter mudado de lá sem resolver esse problema. Você viajou para ficar uma semana, você poderia ter ficado 2, 3. Mudança é muito importante para nós, você sabe disso. Você só foi porque parece que o projeto também encontrou. Eu queria muito ter, mas Eduarda não quis ir junto, então foi você. Mas tinha que ter acompanhado dentro das negociações até o fim. Não. Não havia necessidade de eu ficar além das 24 horas que eu fiquei lá. Sim, eu não sabia necessidade da presença física de alguém lá. Para você chegar aqui, a gente mandar por correio, por fax. Depois isso. Por favor, veja se está tudo como você quer. Eduardo, tem que ir. Vamos lá. Tudo bem? Fico feliz em saber. Com licença, Ativo, peraí, Ativo. Deixa, não, deixa. Com licença. O que é?
homem já bebeu uns 5, 6 vezes que eu contei. É melhor você servir o jantar logo. Que nada, Rose. Quem sabe ele assina esse contrato antes do jantar enquanto ele estiver de fogo. Meu Deus do céu. Eu não acredito no que eu estou vendo. Branca, minha querida. Deixa eu olhar pra você. Ainda mais deslumbrante, como se isso fosse possível. Eu quero que você me diga depois o que você está fazendo na sua pele, porque tá um pêssego, não tá, Rose? Começou a rasgação de seda. Essas duas, quando se encontram, se elogiam o tempo todo. Parece até texto ensaiado. Arnaldo, por favor, não tem rasgação de seda coisíssima nenhuma. Você, mais do que qualquer outra pessoa aqui, sabe perfeitamente da profunda admiração que eu tenho pela Branca. A Branca é tudo que eu queria ser na vida e um pouco mais. Deus nos proteja da Isabel. A Isabela é uma das melhores personagens da Titanic. Chegamos, minha mãe chegou, assim, muito bom brinquedo. E melhor ainda, do nosso contrato. Como vai? Tudo bem, Isabel? Estou gostando de ver. Você aos poucos está nos devolvendo a tia. Socialmente. Mas assim, olha, não sei não, mas um anjo veio falar pro meu ouvido que mais cedo ou mais tarde nós vamos ser batidos de volta. Integralmente. Ou nos vamos ter a prisão e aquelas jantadas maravilhosas aqui na casa da minha. Que saudades, eu digo. Não está proibido de maneira nenhuma de vir aqui quantas vezes quiser. Não, eu sei que não, mas é que ainda não é como antigamente. Pode ser. Parece que ele está sabendo dos nossos problemas. Qualquer pessoa pensar que você está tensa, porque nós não estamos bem. Não precisa prestar atenção nisso. Arnaldo, você está realmente muito bem cercado. Seu staff profissional é invejável e um grupo de amigos encantador. É verdade. Uma festa memorável, Branca. Minha mulher, meus amigos, meus filhos e o Atílio, que é o artista de todos os projetos, dos empreendimentos da nossa empresa. E aqui ao meu lado, Isabel, meu braço direito. Martini. Cara da Dona Branca. Que Branca. Que graça. Eu tenho certeza que você não vai ficar chateada porque eu roubei o seu Martini, tá? Não, só ia ficar chateada se o Martinho tivesse sido feito pelo Martinho. Martini, por favor, em nome dos bons tempos, me salve desta gafe. Eu mando mesmo usar para marcar o barman dessa casa. Nessa casa não, porque você é barman particular da Branca. Pra mim você não me preparou nada. Você só gosta de uísque, já vem pronto, eu não posso exibir os meus talentos. Os bons tempos estão de volta. O que mais que você pode querer, meu amor? Sangue. Sinto te decepcionar, Branca, mas é só vinho tinto. Por enquanto. Direto ao assunto. Estamos fazendo uma divisão do que temos, dos nossos bens, inclusive a empresa e o dinheiro que eu e seu pai temos lá fora. É dinheiro amplamente na sua da cabeça. Arnaldo, vamos fazer uma reunião franca e honesta, vamos? Tá bom, vamos fazer uma reunião franca e honesta. É o seguinte, nós temos o dinheiro lá fora. É a quantia que a tua mãe pensa que a gente tem, mas é uma quantia bastante razoável. E a ideia dela era dividir isso por 3, né? O Marcelo, eu e ela, e deixando vocês dois de fora. Bobagem é essa, mãe? Meu filho, eu tenho as minhas razões. Continua, Arnaldo. Eu protestei, eu queria dividir por 5. E eu cedi, para que seja feito logo.
Que seja pelos 5, ainda que o Léo e a Milena, eles não mereçam um centavo desse patrimônio familiar. Mas Você pode explicar melhor, mãe? eu não tenho que explicar nada. Eu já cedi e pronto. E não tome tanto as dores dos seus irmãos, não, viu? Durante esses anos todos, eles só gastaram, meu filho. Não ganharam um tostão. Para mim, os três são iguais. É o seguinte, o Seixas é o homem que trata dos nossos investimentos lá fora. Ele vai abrir 3 contas para vocês e aí vai colocar em cada uma das contas o dinheiro que é de vocês. Agora aqui está papelada para vocês assinarem, porque o Seixas vai marcar amanhã de noite para Nova York e precisa levar isso aí. Será Vocês estão esnobando quem? Cada um de vocês vai botar a mão em mais de 10 milhões de reais. Se vocês souberem administrar esse dinheiro direito, não se deixarem roubar pelo futuro marido, pela futura esposa, vocês vão poder arrumar a vida de vocês para sempre. Estou querendo mais que uma explicação disso. Pai, esse dinheiro de fora veio da onde? Como veio? Veio. Que isso foi? Você entendeu muito bem o que eu estou perguntando, não precisa nem responder, porque eu sei para onde, como ele veio, para onde ele foi, etc, etc. Só é dinheiro sujo. Que isso? Não existe dinheiro sujo. O que existe é uma flexibilidade da lei interpretada à luz. Peraí, Arnaldo, peraí. Deixa o Gênio continuar. Dinheiro sonegado. Caixa 2, caixa 3, sei lá nas quantas. Remessas ilegais, eu tô por dentro de tudo. Eu sabia que você estava mexendo naquele computador lá, fuçando tudo. Ô, Leonardo, o que você tem a ver com isso? Eu posso saber? Nada. Eu só não quero parte nenhuma desse dinheiro. O que for de posse legal da família, a minha parte, por menor que seja, eu quero. Agora, desse dinheiro sujo aqui, eu não quero nada. Arnaldo, você viu? Pois então, divida a parte dele pelos outros 2 filhos. Você sabe que eu tô emocionada em ver a sua honestidade, comovida mesmo. Pois olha, eu não quero nem ouvir mais o resto da história. Se o Léo não quer, eu também não quero. Ai, Arnaldo, que foi que eu falei desde o início, hein? Vocês estão brincando. Pai, eu não tô sendo bonzinho, eu só tô sendo honesto com você. Não, você está vendo essa coisa toda com um olho errado. Isso aqui foi um dinheiro ganho de uma forma ou de outra, mas foi um dinheiro ganho. Mas esse dinheiro você linguista aí aqui dentro não fora. Nós nunca ouvimos a opinião do Leonardo pra coisa nenhuma. Nem pra comprar, nem pra vender, nem pra nada. E agora, de repente, ficamos todos aqui bebendo diante de suas palavras. Qual é? Nós viramos todos idiotas, é? Ficamos, meu
Tá satisfeito ou quer mais? E o Atílio, hein? Eu tô há 12 horas de trabalho. E o Atílio, por que não tá do teu lado? Se o contrato dele é tão bom, não pode nem ser demitido. Ele não tá do teu lado, te ajudando, te dando força. Não. Essa hora o Atílio deve estar na casa dele, ou então em qualquer outro lugar. Bem leve de família. O Atílio não é um executivo. Será que você não sabe disso? Eu vou explicar pra você entender de uma vez. O Atílio é um arquiteto, sabe? Ele faz desenho, você compreende isso. Ele faz maquetes, projetos, ele tem ideias. O executivo sou eu. Ele e a Isabel. Ele não. Agora, se isso é tão simples, você não consegue entender, como é que você vai entender o resto? Quando a sua cabecinha tá funcionando, né? E se a gente falar comigo, eu sou sua mãe? Marcelo, pelo amor de Deus, Marcelo. Eu não sabe cheio, desculpa, já cheguei aqui ser cobrado dessa forma. Ela já ficou com a Atílio, com a Isabel, com o Rafael, agora é comigo. O que você quer, hein? Não sei o que ela tá querendo. Eu estou falando com você, Helena. E você tá fazendo o que aí, parada, plantada, me olhando? O que você quer? Eu tô na Meg no telefone. Não estou. Você tá me vendo? Não,